Você já comprou alguma coisa da China? Cá entre nós, você já comprou? Todo mundo já comprou alguma coisa que veio de navio, parou num porto, depois foi entregue na porta da sua casa. E a empresa de hoje é exatamente a referência que nós temos no Brasil quando o assunto são contêineres de carga no maior e mais movimentado porto brasileiro, que é o Porto de Santos. A Santos Brasil, ela trabalha com containers, mas as pessoas podem pensar, pô, Santos Brasil, Porto de Santos, é isso a empresa? Não, é muito mais. E é por isso que eu vou explicar para você direitinho aqui hoje o modelo de negócios, começando por quais são os ativos que ela tem dentro do seu portfólio. Tá na tela para você o mapa do Brasil e os seus principais ativos. O que acontece? Olha só o que você está vendo na tela. A Santos Brasil, ela realiza operações portuárias e logísticas de containers e veículos, ok? Então tem cinco terminais aí na costa brasileira, sendo que são três terminais de containers, um terminal de veículos e um terminal de carga geral. E pelo próprio nome da empresa já deu para perceber que o Porto de Santos é muito importante para os negócios da companhia. Só que antes da gente entrar no assunto porto, existem três letrinhas que são muito importantes para o investidor saber, senão ele fica completamente perdido no nicho ali de containers, operações logísticas e tudo mais. Quais são essas três letrinhas? T, E, U. Caramba, o que que você está falando? Eu estou falando tudo aqui que está na tela, ó. Essa sigla é utilizada no mercado para identificar, para mensurar, né, os containers que têm 20 pés de comprimento, 8 pés de largura e 8 pés de altura. Hobby, eu não sou americano, então traduz essas medidas para mim. É 6 metros de comprimento, 2,43 por largura e 2,43 por altura. Cada container desse daí que você está vendo na tela é uma siglinha ali de T e U, tá? E a partir de agora você vai ver tudo mensurado nessa medida, tá bom? Agora eu vou colocar um gráfico para você de longuíssimo prazo do Porto de Santos, que é o ativo mais importante dessa companhia aqui que nós estamos vendo hoje, tá? Aqui no canal, nós sempre gostamos de longos horizontes de tempo. Então, dá uma olhada no volume transportado, lembra da sigla? Então, aqui ela entra multiplicada por 1.000. E o volume Tecon Santos é o risco no meio do gráfico. Por quê? Porque o Porto de Santos não é só da empresa de hoje. Ela tem um market share importante, mas o Porto de Santos existem outras empresas que trabalham por lá. Antes da gente ver os resultados de 2019, quero ressaltar uma coisa muito importante. As expectativas no finalzinho de 2018 para o ano de 2019 era do crescimento do PIB brasileiro em 2,55%. Só que não foi isso que acabou acontecendo. O crescimento acabou sendo de 1,1%. Então tinha uma expectativa, ela não acabou se concretizando. Isso impactou na movimentação de cargas no Porto de Santos. Só que mesmo com esse impacto, né, que eu acabei de explicar para você, sabe quantos containers essa empresa no global movimentou em 2019? 1.169.014 containers. É coisa para caramba. Mas vamos lá. Pegar o mais importante logo de cara, que é a Tecon Santos, é um ativo muito importante. Cresceu 10,8% na movimentação de containers. O próprio porto não cresceu. Então a empresa ela apresentou uma melhora, só que o porto como um todo, lembra? Eu expliquei para você que não é só essa companhia que está lá. Ficou ali no 0 a 0. Então, o primeiro resultado foi bem bacana. Só que ela não tem só o Tecon Santos, ela tem Tecon Vila do Conde. Você lembra do mapinha que eu mostrei para você? Tinha lá um pontinho no norte? É esse daqui que você está vendo na tela. Cresceu 1,4% em relação a 2018. Robin, o que que o pessoal transporta lá naquela região? Olha, principalmente madeira, pimenta, metais, carnes refrigeradas. Essas são as principais cargas que são movimentadas ali. Só que a Santos Brasil, ela tem uma parte muito importante da companhia que é a questão de logística. E aqui eu não estou falando só da questão de containers no porto, não. Eu estou falando de você fazer um transporte rodoviário, de você chegar até o centro de distribuição, enfim, você se preocupar até chegar na ponta lá do consumidor. E o mais engraçado é que poucas pessoas se atentam a isso, mas aqui não vai passar batido, não. Tá na tela para você
dois ativos muito importantes, que é o Santos Brasil Logística, ali localizado em Santos, tá? E tem esse dali embaixo, que é do Guarujá. São importantes, mas não são os únicos. Nós temos também um centro de distribuição em São Bernardo do Campo, com mais de 105 mil metros quadrados de área total. E temos 130 veículos de frota própria. Você está vendo o caminhãozinho, o Calogo da Santos Brasil? Pois é, tem 130 parecido com esse daí. Rob, mas vem cá, esse negócio aí tem cliente? O pessoal realmente usa esse tipo de coisa? Eles não preferem outras empresas? Olha, tem concorrência, claro, mas a Santos Brasil tem clientes de peso. Por exemplo, esses que estão na tela, são os principais clientes. Olha só, tem Mercedes-Benz, GM, enfim, tá vendo ali em cima um monte de montadora. E você tem também, por exemplo, a Bayer, que é farmacêutica, Adidas, que é roupa, a Embraer, quem não conhece a Embraer, né? A Embraer, a Vale do Rio Doce, enfim, tem até comida, Unilever, JBS, mercados, enfim, uma série de setores distintos da economia que usam os serviços da Santos Brasil Logística. Você já entendeu mais ou menos o business como um todo, agora é hora da gente se aprofundar nos números do negócio, que todo investidor de valor tem que estar de olho. Primeiro ponto, operações de cais, containers, variação positiva. Operações de cais, carga geral por tonelada, variação bem positiva, crescimento de 41%. E operações de armazenagem também, variação positiva. Então, nesse primeiro ponto aqui, ó, legal, foi bacana. Só que o terminal de veículos teve uma redução. E aqui entra a questão da Argentina, que está passando por um problema sério. A Argentina costuma pegar boa parte dessas questões dos veículos aqui. Problemas lá acabaram repercutindo aqui. Mas de forma geral, vocês viram, os números foram positivos. Vamos falar especificamente dos portos. Os números dos portos estão na tela. Tecon Santos, variação positiva. Tecon Vila do Conde, que é o terceiro ali embaixo, tá vendo? Variação positiva. Tecon Imbituba acabou tendo uma redução de 25,4%. O que aconteceu em Imbituba? Olha, essa queda é explicada pela redução na movimentação de containers de longo curso, tá? Viagens longas e tal. Em decorrência da descontinuação em janeiro de 2019 do serviço asiático ASAS, tá? Beleza, a gente já viu os volumes transportados, containers, mas vamos falar de dinheiro? Então, receita líquida na tela. Primeiro ponto, os terminais portuários, variação positiva de 9,3%. A logística ficou bem no 0 a 0, né? 245 milhões para 237 milhões, é quase a mesma coisa. Terminal de veículos teve a redução, já expliquei para você o motivo. De forma geral, o consolidado, que é a flechinha em amarelo, cresceu 5,5%. Então, o primeiro checkpoint, receita líquida, positivo. Só que a receita é a coisa que todo mundo gosta de ver crescendo, mas agora as linhas de baixo são as coisas subtraindo, são as despesas. É normal, toda empresa tem despesas. E os custos são segmentados, é claro, né? Você tem os custos específicos dos terminais portuários, do setor de logística e do terminal de veículos. O que a gente percebe aqui? Que teve maiores custos nos terminais portuários, teve maiores custos também na Santos Brasil Logística, que você já sabe o que é, e uma redução no terminal de veículos. Além desses custos dos serviços prestados, tem as despesas operacionais, que também são segmentadas, igual você está vendo na tela. O legal é que as despesas operacionais dos terminais portuários reduziram, as despesas operacionais da Santos Brasil Logística reduziu, infelizmente, do terminal de veículos cresceu, mas é que de 2 milhões e 800 mil para 3 milhões e 300 mil é pouca coisa, você olhando pelo tamanho da empresa, né? De forma geral, as despesas operacionais da companhia, elas tiveram uma redução de quase 10%. Então a gente pega as receitas, vai subtraindo todas as despesas e a gente chega no EBITDA, que está na tela, uma variação positiva, 16,9%, alcançou 221 milhões em 2019. Eu prefiro usar o EBIT, porque eu gosto de contemplar a depreciação e amortização, que no caso da Santos Brasil é bastante. E quando você pega o EBIT, variação positiva de 31,3%. Aí você tem o resultado financeiro, igual você está vendo na tela. Ele foi de 57 milhões em 2018 negativo, é claro, e 61 milhões negativo em 2019. A última linha, a linha que todo investidor gosta de saber, que é o que faz ele sorrir de orelha a orelha ou não,
Santos Brasil teve um crescimento de 396% no seu lucro, 3 milhões em 2018 para 15 milhões e 400 mil em 2019. Então, você tem uma ideia do histórico, você acabou de ver, né? 15 milhões e 400 mil em 2019, e aqui está o histórico dos últimos anos. Então, 2015 era prejuízo, 2016 era prejuízo, 2017 era prejuízo, 2018 virou positivo um pouquinho e agora em 2019, 15 milhões e 400 mil. Lucro é metade, a outra metade é o fluxo de caixa operacional. E como é que é o da companhia? Bom, eu destaquei aqui para você, 2017, 108 milhões, 2018, 75 milhões, 2019, 98 milhões e 900 mil. Então, fluxo de caixa operacional voltou a crescer. Vale ressaltar que a empresa tem que gastar bastante com investimentos, né? Operações em porto, demanda muito CAPEX. E tá na tela para você aqui quanto que a empresa gastou em 2019, por segmentação, mas no final você está vendo ali o investimento líquido, 114 milhões em 2019 comparado a 64 milhões em 2018, um crescimento de quase 77% em CAPEX. Boa parte dos investimentos a empresa faz através de dívida e não tem problema você ter dívida desde que seja bem gerenciado. E atualmente a dívida da Santos Brasil ela é de 436 milhões de reais bruta, só que o caixa é 425 milhões, então o caixa quase faz frente a toda a dívida da companhia. E quando você faz a relação dívida líquida EBITDA, que é para você mensurar a capacidade de pagamento, é uma relação irrisória, 0,09. Então é, para padrões de mercado, uma dívida muito tranquila, muito bem gerenciada pela companhia. Conta aqui embaixo sua opinião sobre a Santos Brasil para todos nós crescermos juntos como investidores. E todos esses gráficos aqui eu posto no meu Instagram e no meu Telegram. Inclusive, estou fazendo lives no meu Instagram e estou postando conteúdos exclusivos no meu Telegram. Então, o link para os dois está aqui embaixo na descrição. Aqui um vídeo que eu acredito que você vai curtir e aqui um vídeo que o YouTube acredita que você vai gostar. Agradeço muito a sua presença até o final deste conteúdo. Um forte abraço e até o nosso próximo encontro.